O pequeno imóvel de um quarto e um banheiro fica no setor Maria Oliveira, em Abadia de Goiás. O teto está condenado e pode cair. O pouco que eles tinham foi consumido pelo fogo. Botijão, fogão, vendo aí? Pegou fogo em tudo aí, ó. No momento do incêndio, somente a esposa do Everson, a Viviane, de 23 anos, estava dentro da casa. Ela teve várias queimaduras pelo corpo e foi levada para o Hospital de Urgências de Goiânia, onde permanece internada. Meu esposo me ajudou a tirar a roupa porque queimou tudo, tive que ficar pelada. E quando ele voltou, a casa toda já tinha pegado fogo. A família se refugiou aqui, ó, na casa da dona Wanda, que é a mãe da Viviane. Eles estão aqui desde que aconteceu esse incêndio na casa deles, lá em Abadia de Goiás. A família está aqui porque não tem como voltar para casa neste momento, não é isso, Everson? Sim. E como é que está sua esposa? Ela passou pela raspagem ontem, né? E tá sentindo muita dor, né? Estão dando morfina para ela, estão fazendo medicamento e fazendo muito curativo nela, né? Fazendo fisioterapia. Viviane e o Everson são pais da Evelyn, de 6 anos, do Heitor, de 2, e da Eloá, de 1 ano. As crianças perderam roupas e sapatos. Mesmo sem condições, a vovó tem feito o que pode para cuidar dos netos. A primeiro dia nem conseguia se alimentar, nem conseguia dormir. No momento eles precisam de tudo, tudo de novo. Para vocês entenderem como tudo aconteceu, imagina que esse vidro é uma latinha ou de cerveja ou de refrigerante em lata. Eles cortavam a metade, colocava em cima de um fogão e colocava álcool para cozinhar arroz, feijão. E quando esse álcool acabava, eles colocavam mais álcool em um galão como esse. E foi no momento que ela foi reabastecer o fogareiro ou espiriteira, como é conhecida por aí, o fogo atingiu o galão. E a explosão aconteceu. A família precisa de ajuda para recomeçar. Colchão, fogão, uma televisão, porque os meninos gostam de assistir desenho. Comida também, fralda para os meninos, leite, você entendeu? A gente vê que a Eloá tá descalço, segundo a sua sogra, é porque ela perdeu todos os sapatos. Foi. No incêndio, o sapato dela perdeu tudo. E da Evelyn também. A única que sobrou foi só essa chinela dela que sobrou. Então toda ajuda neste momento vai ser bem-vinda. Vai ser bem-vinda. Eu agradeço quem puder estar me ajudando aí. Fico muito grato.